Olá, meus amigos cafezeiros, amigos da Fado TV e Cultura, amigos das conversas de café. Hoje tenho o enorme prazer, o enorme gosto de ter a beber café comigo Margarida Martins. Olá. Margarida Martins, que nos conhecemos já do tempo do abraço e atualmente presidente da Junta de Freguesia de Arroios. De Arroios, isso mesmo. Como é que tem sido este tempo, Margarida? É simpático, eu gosto do trabalho que faço, fui candidata há 8 anos a convite do Dr. António Costa, depois continuei com o convite do Fernando Medina e neste momento vou para a terceira e última candidatura, porque o máximo que nós podemos fazer são 12 anos, mas é um trabalho de proximidade, é um trabalho que eu já conhecia muito na área do VH-Sida com o Abraço, que tínhamos um trabalho de proximidade com a população e este é um trabalho de proximidade mais alargado, porque nós no fundo temos que ter, hoje em dia temos um mundo em cima de nós, temos a área social, temos a área das obras, temos a área de jardins, temos a área da proteção civil, temos todas as áreas e mais alguma, das escolas, e isso é um trabalho muito rico, tem que ter muitas pessoas, da higiene urbana, que é extremamente importante na freguesia também, e é um trabalho, no fundo, de termos muitas pessoas a trabalhar e para muita população. Nós temos mais de 40 mil moradores, temos 29.500 eleitores, somos uma freguesia com 92 nacionalidades. Nas escolas da freguesia, as crianças têm 24 nacionalidades, por isso é um mundo, cabe o mundo inteiro, como a gente costuma dizer, o Gil de Carmo diz, cabe o mundo inteiro em Arroios, não é? Exatamente. Porque é realmente, é muito participativa. É um sítio que eu sinto muito bem aceito por toda a população, é um sítio que antigamente era escolhido pelas pessoas porque era mais económico algumas zonas da freguesia. É preciso perceber que a gente vem desde o Palácio Souto Maior até ao Coliseu dos Recreios, abrangendo todo o Almirante Reis, a Calçada de Santana, abrangendo toda aquela zona de Celdanha, Picoas, tudo isso é Arroios. Temos 3 mercados, temos o mercado do 31 de Janeiro, temos o mercado de Arroios e temos o mercado de Forno de Show. Por isso é um mundo muito grande. E por acaso, para mim, quando eu fui convidada, o que é muito agradável e muito simpático é que no fundo eu vim à minha infância. Voltei à minha infância através dos mercados. Eu com o meu pai ia ao mercado de Saldanha, eu com a minha madrinha ia ao mercado de Arroios e eu com a minha avó ia ao mercado de Forno de Show. Por isso é que houve uma conjuntura do Dr. António Costa para me convidar para aquele sítio. Mas só tomei nota desta situação quando, no fundo, fui lá parar e percebi que tinha a minha infância toda ali naquele local. E nasci no Hospital de São José, na maternidade de Santa Bárbara, que hoje em dia é Arroios. Na altura era a freguesia de Socorro, hoje em dia é Arroios. Tudo a ver. Tudo a ver. Aqui há uns anos, quando nos conhecemos, eu trabalhava na altura também com o Zé Carvalho. Sim. E o Zé Carvalho disse-me assim: anda, vem daí que vamos a uma iniciativa da Abraço e vais conhecer uma pessoa fantástica, a Margarida Martins. Como é que é a Margarida Martins desde esse tempo até agora? Eu sou a mesma pessoa. Há uma coisa que, assim, sou uma pessoa humilde. Sou uma pessoa que gosto de fazer acontecer e o meu trabalho muito é também muito na área social. Só para perceberem, quer dizer, comecei muito na área social, no apoio aos doentes com VIH-Sida, no Hospital Egas Meniz, e depois alargámos para todo o nacional, não é? Hoje em dia a Abraço é uma instituição nacional que neste momento tem outra equipa de jovem à frente. Pessoas que no fundo trabalharam comigo e que ficaram à frente, mas a área social sempre foi uma área muito importante e por isso aqui também, neste quadrante da Junta de Freguesia, só para dizer, nós somos das poucas juntas que temos só 7 pessoas a trabalhar na área social. É muito importante o apoio à população local, é muito importante o apoio aos idosos, às famílias, às crianças. Mas isso é uma atividade que a Margarida... Perceber quais são as necessidades de cada um. Normalmente isso está entregue à Misericórdia de Lisboa, todo esse processo, o que é em Lisboa, mas nós, para que as pessoas não percam muito tempo, nós fazemos todo o trabalhinho de sapa, não é? Uhum. Antes de chegar à Misericórdia, nós trabalhamos tudo isso, que é para não ficar meses à espera das pessoas terem apoio. E próprio nós temos agora, com a história do Covid também, nós temos mais apoio para a população, porque no fundo
a nível com o apoio da Câmara Municipal e do Fernando Medina, temos apoios com, mais como o apoio à renda da casa, à água, à luz, pessoas ficaram desempregadas, claro, tem que mostrar as situações, as pessoas têm, já tinham, desde que eu criei um cartão mais arroios, para as pessoas que tinham problemas económicos, e tanto podem ir à piscina gratuitamente, como podem ir à ginástica, como têm apoio alimentar, conforme necessidades de cada um, como têm apoio social para mais diversas vertentes. Levamos as pessoas aos hospitais, temos uma carrinha que levamos as pessoas aos hospitais, às consultas, essas situações, pessoas que são carenciadas, no fundo pessoas que têm problemas de mobilidade. E depois na freguesia também lutámos muito nos últimos 8 anos por, no fundo, fazermos obras a favor da mobilidade das pessoas, por isso fizemos muitos arruamentos já com calçada mista, de forma que as pessoas não caiam, para que as pessoas não escorreguem. E essa é uma das maiores valências que nós temos também, é no fundo estar muito atento à mobilidade da população, até porque eu estou com 68 anos e qualquer, não é isso, já sentia isso. E agora acabámos de fazer a recuperação de uma piscina nossa, temos 2 piscinas a funcionar, temos a piscina que é no mercado Fonte de Jogo, que está toda recuperada, e temos a piscina de um acordo que nós temos com a Academia Militar. Neste momento eu fui homenageada pelo chefe de Estado-Maior do Exército há 2 anos, pelo trabalho de envolvência entre a Academia Militar e a Freguesia de Arroios e a população local. Por isso é um trabalho que é feito também de fundo, de dar a conhecer as pessoas, dar a conhecer os espaços, trabalharmos em conjunto com todas as entidades, e eu penso que isso é extremamente importante. E neste plano da mobilidade, para vocês perceberem também, fizemos agora um elevador que vai abranger 2 freguesias, que é um elevador que sai do mercado Forno de Tijolo e vai para a Damasceno Monteiro, de forma que as pessoas não carreguem os sacos, que não coisa. No fundo, as pessoas têm um elevador, têm uma rampa e vão para a Damasceno Monteiro, que abrange a freguesia de Arroios e de São Vicente, e vão para outros sítios, no fundo, para facilitar a mobilidade das pessoas. Como vêem, é uma panóplia muito grande de trabalhos. Temos os jardins, que também é uma alegria que eu tenho. Para mais, eu tenho um dos jardins preferidos, que é o Campo Marte da Pátria, porque tem galos, galinhas, patos. E a coisa melhor que é a gente chegar ao jardim logo de manhã e ter aquela cantoria, como se a gente está no meio da cidade e estivesse no campo, não é? E no fundo é ali ao pé da Faculdade de Ciências Médicas, é ao pé da Embaixada da Alemanha, perto da Embaixada de Itália. É no coração, no fundo, de uma zona que às vezes não é tão conhecida, começa a ser agora, mas que é importante, no fundo. A freguesia é muito, muito grande. A freguesia tem 2,2 quilómetros. E é uma freguesia muito sedimentada, não é? Não temos muito espaço para fazer novas coisas. Pedimos aqui há tempo só ao Primeiro-Ministro para libertar o Hospital Miguel Bombarda, onde vai haver habitação para jovens, vai haver uma escola até o 12º ano, desde o infantil até o 12º ano. E Miguel Bombarda vai ser um polo que nós temos liberto dentro da freguesia para essas situações, mas que foi um pedido da Junta, com o apoio do Presidente Medina e com o apoio do Ministro Pedro Nuno Santos, que no fundo, todos a trabalhar no fundo em prol da comunidade, porque nós perdemos de população naquela zona, que é a zona da Pena, não é? Que é a zona de Caçada de Santana, e não sei o quê, perdemos mais de 2 mil pessoas, no fundo, com esta história da habitação. E que neste momento queremos recuperar para que as pessoas tenham uma melhor qualidade de vida na freguesia. Margarida Martins sente-se realizada? Sinto-me. É? Sinto-me realizada e sinto que não passei por aqui por passar. Eu acho que é o mais importante de nós, é nós sentirmos que ainda temos muita coisa para fazer. Acho que vou seguir isto, não sei o que é que vou fazer, nem sei quanto tempo vou ficar, mas quero continuar, e já ontem tenho uma pista para um trabalho futuro, que é também para pessoas com muito poucos recursos, menos recursos de Portugal, mas que acho que vou fazer um trabalho importante também. Sente essa vocação de serviço público? Sinto essa vocação de serviço público. Eu vivo neste momento da minha reforma, há 3 anos, como vêem, é a mesma vocação de serviço público. E abraço. Abraço continua bem, abraço teve uma formação muito boa, a seguir a mim. Ficou o Gonçalo Lobo, saiu, e agora tenho a Cristina, que no fundo é a pessoa que se dirige a abraço. Eu neste momento sou a sócia número 1, sou fundadora, e não vou lá. Eu acho que a gente, quando larga os sítios,
pode continuar a dar apoio, mas temos que deixar as pessoas fazer o seu trabalho e o seu caminho. Mas sente que é um bocadinho sua. É minha mesmo, é a minha segunda filha. A Leonor é a minha segunda filha. É uma filha com, neste momento, com 30 anos, não é? Pois. A minha Leonor tem 22, tem mais de 8 anos que a minha Leonor. Pois. E por isso é uma filha que é importante para mim, claro que é uma filha que está sempre presente. Mas nós também temos muito... Olha, nós fomos a única junta que fez, alugou, com o apoio da Câmara, alugou um hostel para doentes com Covid. Fomos a única junta. Nós tivemos uma casa só para doentes com Covid, que não podia, não valia a pena estar no hospital, não tinham onde ficar, e ficarmos nós a tomar conta. Até nos nasceu uma criança lá, que é o Vencedor. Fez agora 1 ano e 4 meses. Como vê, foi o único, é o Vencedor. Ele, o nome dele não é Vencedor, porque ele é nepalês, mas a gente deu-lhe o nome, que ele tem um nome muito próprio de origem. Recebeu ontem o seu, a mãe mandou uma fotografia com o seu cartão de cidadão português. Olha que maravilha. Tinha-me ido visitar na véspera. E é das coisas que, assim, fomos a única junta de freguesia que criou uma casa só para doentes com Covid, para eles poderem estar isolados. Este era um casal, depois a senhora estava grávida, o menino foi nascer à maternidade de Alfredo da Costa e depois voltou e o menino ficou na maternidade até a mãe deixar de ter o Covid e até irem para a sua habitação. Depois conseguimos, através também, que eles tivessem uma habitação deles, são pessoas formadas, mas trabalham nos restaurantes, trabalham em qualquer sítio, que precisam trabalhar, não têm problemas nenhum de trabalhar em qualquer área. E é muito giro isso, por isso, a Abraço está presente nisso, não sei se está a ver. Se eu não tivesse a experiência da Abraço, talvez me tivesse assustado de trabalhar com pessoas com Covid. Era uma questão que eu queria colocar. Nunca Margarida Martins, figura pública, tem ajudado para as suas ideias, para as suas iniciativas? Ser figura pública? Não é. Até porque nós, sendo figura pública, sentimos que até que as pessoas... Eu não considero figura pública, sou uma pessoa do terreno. Mas eu acho que as pessoas às vezes até ficam tratam-nos até às vezes um bocadinho pior. Agora, eu tenho empresas que nos apoiam, tenho as entidades que nos apoiam, nós fazemos, só para ver, nós conseguimos este ano, estes 4 anos, fazer obras no valor de 3 milhões de euros, o que foi muito importante, porque no fundo é uma junta de freguesia, não é? Pois. Fora outras obras que fizemos, mas tivemos só com o apoio da Câmara Municipal, o CDC, porque apresentámos projetos. Claro que se as juntas não apresentam projetos, não têm equipas para apresentar projetos, não podem fazer obras a favor da população, não é? Uhum. E nós conseguimos fazer, fomos das segundas juntas que mais obras fez em Lisboa a favor da população, com dinheiro que veio da Câmara, mas que nós orientamos e que é controlado de mês a mês pela Câmara Municipal, todos os projetos, com as equipas, não, isto não é, não vem a gente faz ou não faz, não. Pois, claro. É toda uma equipa que controla esse trabalho com fiscalização externa e com fiscalização interna e com fiscalização também da Câmara Municipal de Lisboa. Margarida, três pensamentos para terminar esta nossa conversa de café. Três ideias, três pedidos. Ideias, o que eu digo, não faço pedidos, só gostava que as pessoas tivessem mais atenção às pessoas que estão muito perto, às vezes, e às vezes é no próprio prédio, no próprio edifício, que no fundo a gente sente que qualquer coisa não está bem e às vezes remetemos muito ao foro interno e não ajudamos ninguém. Eu acho que é preciso nós estarmos atentos à população. Então, com o Covid, mais que nunca, e que as pessoas comecem a sair, comecem a viver outra vez, porque nós vamos ter que viver com isto, como se viveu com a gripe espanhola, como se viveu com a tuberculose. Eu tive na família pessoas com um problema de tuberculose, a minha mãe teve tuberculose dos 15, teve dos 15 aos 21 no Hospital de São José, imagino também, a minha mãe, a própria mãe, se fosse viva tinha 100 anos, e que por isso mesmo acho que temos que começar a viver e temos que estar muito atentos a quem está ao nosso lado, pode ser o vizinho, pode ser qualquer situação que a gente sinta que não está tão bem, que nós temos que ajudar. As pessoas hoje em dia muitas vezes estão muito, muito egoístas e eu gostava que as pessoas tivessem menos egoístas e que as pessoas pensem sempre que nós estamos aqui na Terra e que valemos enquanto fazemos qualquer coisa. Quando morremos, deixamos de valer, seja o que for. Margarida, eu vou-lhe dizer. Tias com Delta. Exatamente. Um cafezinho Delta. Obrigada. É uma maravilha. Obrigada. Mas esta conversa foi 5 estrelas. Muito obrigado. Muito obrigado. Bem-aja. Meus amigos, vamos terminar esta nossa conversa de café enviando um grande abraço para todos.
continuação de um bom dia, de uma boa noite, de uma boa tarde. Até lá. Um abraço. Um abraço. Bem-aja.